seu Mauri? Opa, Andrício. Você vem cedo mesmo, hein? É, perdi um pouco a hora. Já é mais de 5h30, não é? Já é mais de 5h30, é. Mas é, passou 5, 10 minutos só. É. Tá frio hoje, né? Gostoso. É, dormiu bem, né? Eu dormi, graças a Deus. Que é, tá boa dormida aqui. Não, os cobertores é bom. Você tira o leite sozinho, Mauri? É. É? Não quer botar a máquina mesmo. Ah, não. Nem ajudante. É pouco leite também, né? Quantas vacas? 110 vacas. 10 vacas? É. 10 vacas é pouco pra você. É, não, mas tá bom. 60 litros. Tá bom, né? Você coloca todas elas pra dentro, não? Não, eu vou colher de um em um. Ah, de um em um é mais fácil. É, porque daí eu ponho... Contrato separado. Nossa, tá frio e ele tira a blusa, é isso que é. Mas tirar leite com blusa atrapalha, né? Atrapalha. Porque dá calor, a vaca é quente, é, né? É, a vaca esquenta, gente. É verdade, ela é quentona. Eu já tirei leite também, sabia? Ah, é? É. Ficar pertinho da vaca é gostoso. É, o leite, né? O bafo do leite esquenta, gente, né? Não, mas o calor da vaca também, né? É, hoje em dia tu mata tudo, né? Na máquina, né? Pois é. Por isso é um dos motivos que eu quis vir aqui também. Vou explicar pra turma, né? Nós estamos em Nazaré Paulista aqui. Foi a filha do seu Mauri, a Jamile, que convidou nós pra vir aqui. Quando ela falou que o pai dela tirava leite na mão ainda. E usa o carro de boi pra pegar capim. Eu falei assim, ah, tem que ir correndo lá ver esse homem. Isso aí é raridade já hoje em dia, viu? É, quase não tem mais, né? Pois é. É poucos que faz isso. Como que é as coisas mais rápidas? Que mais... é pra ontem, né? É, então, isso que tá. Você não tem frio, mas na cabeça você tem um negócio preto aí. Você é tão cabeça fria que precisa esquentar um pouquinho, né? É que no... muito frio no ouvido, né? Ah, é o ouvido que pega, é. O que que você dá pra vaca comer, ô Mauri? Ah, é, aqui eu troco mais com capim e cana. É, mas ali tem um... É, olha ali. Tem uma raçãozinha pra você usar que tá... Pra agradar, né? É, deu mais novo. Você consegue conversar e tirar leite ao mesmo tempo ou não? Não consigo. Consegue? Então tá bom. E a Mauri, fala o seu nome então completo. É Mauri Laurindo Lourenço. Você é nascido em que lugar? Aqui na Nazaré mesmo. Nazaré Paulista. É. Você nasceu na cidade ou nasceu na roça? É, na cidade. Na cidade? É. E a idade sua? 55. 55. É. Mas você falou que nasceu na cidade, mas nasceu de parteira. É. Mas por que vocês moravam na cidade? Vocês eram ligados na roça, não era? É, daí meu avô, ele mexia com tropa, sabe? Sei. De burro. Aham. Ele tinha tropa. Daí ele ficou... começou a ficar doente. Daí resolveu... abriu um comércio na cidade. Ah, foi assim a história então. É. Aí que vocês, a família inteira foi pra lá. É, daí ele tinha o sítio e comprou montou um armazém. Montou um armazém. É. Esse armazém que talvez a gente vai ver hoje à tarde. Isso. Que tá com o seu pai. Meu pai e meu tio. Seu tio também. Daí até meu avô mudou, mas em pouco tempo ele já morreu novo, 55 anos. Aham. 56 anos, acho. Coração inchado. Sei. Naquele tempo acho que não tinha muito... muito recurso, né, pra mexer com isso. Ele faleceu, daí ficou meu pai com 16 anos, meu tio tinha 13, 14. Uhum. Ficaram tocando, né? Certo. O armazém, então até hoje, né? Então até hoje, né? É. E esse armazém era daqueles... Você conviveu muito nesse armazém, ah, né? Ah, eu também já ajudava quando era criança. É, era pra vender aquelas coisas pro pessoal da roça que chegava, hein? É, como é que eles falavam? Seco, molhado, seco, né? Seco e molhado, né? Você sabe que o meu avô também tinha uma loja dessa? Ah, lá, tinha? Lá pro lado de Nova Europa, lá pro lado de Araraquara, pra aqueles lados lá. Vendia desde vinho de laranja, vendia querosene, munição. É, meu pai... Vendia de tudo, né? É. Na verdade. É, o querosene vinha, a turma comprava de lata, né? É, mas de um tempo vinha solto também, lata grande. A maior? Que 18 litros? Ah. Daí meu pai tinha uma vasilha de acho que era de zinco, com a torneirinha. Ah, pra ir tirando quanto a pessoa quisesse levar. Você ajudou nesse armazém também, não? Ajudei. Ajudou. É.
Temos eu, meus dois irmãos, todo mundo. Aham. Então, aí você nasceu lá, você estava lá. Como é que foi essa vinda sua para a roça aqui? Mas, na verdade, meu pai, mesmo toda a vida ele tinha um armazém. Ah. Mas tinha até um sítio, pegadinha com a cidade, que tirava leite a vida inteira. Ah, tá. Então você também viveu nesse mundo aí. É. Você ficava lá e cá. É, aí eu todo dia cedo tava pro sítio. Mas que nem hoje também, né? Você tá morando lá na cidade e fica pra cá também, vem trabalhar pra cá. É, eu paro mais aqui do que... Só posa pra lá, né? É. E aí você cresceu, você foi na escola? Fui, eu fiz até... oitava série, né? Aquele tempo, oitava né? série? É. Mas você estudou bastante então, né? É. Geralmente o pessoal vai até o quarto ano só. Meio contra vontade, mas... Meio contra... O seu também foi contra vontade? Ah, eu não gostava muito não. Não? Mas e aí, você ajudava o pai no sítio, não? O que era? Ah, sempre ajudava também. Sempre ajudava? É. E daí meu pai tinha esse terreno onde ele nasceu lá, que foi desapropriado lá. Ah, é o negócio da represa, né, que fizeram. Então, mas daí sempre meu pai tinha gado, sabe, quase tudo... Toda a vida teve? É, mexia com cerca, com... E você acompanhando? Ah, eu direto junto. Você é o irmão mais velho? Mais não? velho, é. Dos irmãos você é o mais velho, é. Né? Esse aí tá acabando já, né? Tá. Daqui a pouco a gente continua a nossa conversa aí. Ontem você tava com as vacas aqui no canzil, era pra alimentar à tarde, é isso? É, eu trato só à tarde. Você trata à tarde? É. Ah, tá. Agora aqui o leite solto no pasto, aí duas horas, né? Você recolhe elas. É. E aí você trata com capim picado? É, capim e cana. Capim e cana? É. Esse capim que nós vamos buscar hoje com carro de boi? É. Opa! E por que você usa carro de boi, não usa trator, não usa uma caminhonete? Ah, eu gosto, da vida inteira eu gostei dele. É? Lidar com os boi? É. Mas o pai tinha então? Ah, meu pai sempre mexeu com tropa. Oh, o pai também mexia com tropa? É, ele... Até antes dele vir pra cidade, ele ajudava o pai dele. Sei. Menininha, porque meu avô ia pra Guarulhos, São Paulo, Santa Isabel. Sei. Fazia tudo. E aí o pai continuou, deu continuidade. É, daí depois que ele mudou, pôs no armazém aqui, daí parou com a tropa, né? Aí parou. É, daí meu pai ficou tocando o sítio. Uhum. E daí ele... Depois que a represa pegou lá, ele comprou um outro terreno mais perto aqui e continuou. Aham. Essa aí é a novilha, a primeira cria, não? É. Essa, aquela que eu tirei. Aquela que você tirou também era? É. Eu comprei esse dia 10 novilhas. Aham. Tudo enxertado. É, tava tudo criando, né? Criou 5. Aham. O cara tirava leite e depois ele... Desistiu. Parou. Veio tudo, ele não murchou, tudo com chifre. Daí esse dia o veterinário veio e murchou toda. Ah, tava tudo com chifre? É. Você não gosta com chifre, pelo jeito. Ah, não, porque fica brigando, né? É. Tratar, filho. O meu bezerro tá enrolando pra vir? É, essa no bezerro tá meio... Ontem deu uma injeção nela, ela tá... Ficou meio dolorido, né? Ela tava... Tava cagando meio sangue. Sei. Hoje até por que injeção, antes ele tava... Cozinhava a casca do angico. Sabe essa... Sei, sei. E ela, em cozinha, fica vermelho, fica nem... Uh-huh. Que nem vinho. Sim. Aquela também dá pro bezerro, corta essa... Corta essa... Essa infecção que dá na... Olha que interessante isso. Então, mijou sangue, chá de casca de angico. É, quando tá cagando sangue, né? Ah, é cagando sangue. É, porque o bezerro, acho que é uma febre que dá no intestino dele, fica... Aham. Uh-huh. É cagando com sangue ou puro? É, com sangue. Com sangue, né? É. Agora, o angico tem diversos tipos, né? Qual que é o angico melhor? É o que nós temos aqui, um... É o que você tem aqui, né? É. Você só conhece esse. Tem uns angicos que tem uma espécie de uns espinhinhos assim. Ah, né? É aquele lá. É esse mesmo? É. E esse chá de angico aí você prendeu com o pai? É. Tem outras coisas, né, que o povo usava antigamente que não tinha esses remédios veterinários. É, você lembra? Então tinha um que meu pai sempre dava também. Quando a vaca da cria e fica o resto da placenta, sim, que ela não limpa, né? É.
Então tem essas. Acho que por aqui tinha. Essas abelhinhas que fazem umas casinhas de barro. De barro. Ah, você já viu? Faz um... Eu sei que guarda as aranhas de dentro. Acho que ela faz uma bolinha de barro, né? Sei qual é. Então meu pai dava aquela lá também no rastouro de milho, sabe? Aham. Pegava, abria o milho assim e quebrava, aquela lá apanhava e daí. Olha só, a vaca limpar. Que legal. Aquele gentil você conhece, não? Conheço. O pai usava também, será não? Usava. Usava também. Aquele pinhão de porco, aqueles. Pinhão de porco eu não conheço, não. É aquele pinhãozinho, será que é meio roxo? Ele... Um arbustinho assim, não? Não, ele dá uma árvore. Dá uma árvore grande até. É. Não conheço. Mas ele dá uma semente. Sei, não conheço não, pinhão de porco. Pra que que é? Pra que que usava? É pra limpar o galho também, pai. Pra limpar também. É. E o pai usava da cinza também, no sal? Dava. O meu avô mesmo, ele mexia muito com tropa. Pegava um cavalo que tava... Se pegar um cavalo magro, judiado, ele sangrava. Você já viu? Não, nunca vi isso aí não. Ele tinha... Aí eu devo ter aí, mas não sei onde é que tá. O fêmur, que eles falam. É um negócio que nem um canivetinho. E tem bastante lâmina. Ele é assim, tem que nem uma machadinha. Sei. Daí você põe uma cordinha no pescoço do cavalo e prende o... A veia ficar saltada ali? Sei. E põe aquele negocinho e bate com um pedacinho de pau, fura a veia, né? Sei. Daí deixa sair bastante sangue. Deixa sair bastante. Sangrava o bicho. É. Que pra ele. Pra limpar o sangue. Pra limpar o sangue. Fazer dos dois lados. Que interessante. Mas só no cavalo você tá falando? Ou fazer? É. Não, só em cavalo. Só em cavalo. Cavalo, burro. Olha só. E. Porque a veia é assim, né? Aham. Uhum. Não podia cortar assim, porque daí a veia não... Sempre do jeito da... Fazia um furinho, a veia tá aqui, cortava de assim. Uhum. Depois pegava um fio da crina mesmo e dava um ponto ali pra parar o sangue. Gente, que interessante, né? E daí ele pegava... Essa... Uma telha, aquela telha antiga. Sei, aquelas arredondadas. E ponhava o sal... E quebrava, pegava esse galho de pinheiro, uhum. Saca a palha seca. Sei. Fazia um monte assim em cima do sal ali, queimava. Aí misturava aquela cinza com aquele sal torrado e dava, pô. Que interessante. Ah, o bicho no instantinho já. Já, levantava. Limpava. Olha só, isso eu nunca escutei que você tá me falando, Mauri. É? É, pô, é isso aí eu nunca escutei, não. É, meu avô tinha essa... Isso era o vô que fazia? É. E aí seu pai contou pra você? É, meu pai tinha... Quer dizer, hoje tem remédio, né? Se aplica pra... Pois é, e hoje você vai na farmácia, você não sabe nada e vai na farmácia e paga o veterinário também, né? É, então. E antes o pessoal se virava, esse, né? Quando comia alguma erva, você lembra do pai falar alguma coisa? O que fazia, não? O gado? É, o gado, é. Ah, sempre aqui tem uma... Não sei se você já ouviu falar erva de rato. Sim, a erva de rato famosa, é. Então, mas aquela lá não tem muito o que fazer, né? Não tem o que fazer? Ah, não, eu já... E aquela história de não poder dar água, assim? Ah, então, eu tinha um sítio, até meu pai vendeu. E tinha muita erva de rato, sabe? Aham. Uhum. Tinha um pedacinho de mato lá, se o gado saísse lá... Era tiriquera. Era fatal, mano. E eu fui um dia, só que nesse mato, não tinha água no mato, sabe? O gado bebia lá e vinha beber água no pasto. E um dia achei uma vaca, eu tinha morrido acho que duas ou três, e essa aí tinha comido a erva, mas estava no mato ainda. Aí até fui lá, falei, ah não, tu fala que não pode beber água. Daí peguei, lacei, deixei ela amarrada lá, coitado, morreu mesmo. Morreu, não teve morreu, jeito. Não teve. Esse negócio da água, eu não sei se é só pra peroba d'água que não pode, né? Eu é. Acho que a peroba... Não, mas a turma fala que é erva de rato também, se... Então, qualquer uma não pode beber água. É. Porque geralmente ele bebeu água, ele morre. Pertinho da água, já ali não vai muito longe, né? Sei. E o outro também, eu já porquei esse remédio, Merceptom, que corta. Aham, o veneno. É, mas não adiantou. Também não adiantou. Não. Você acha que não tem o que fazer? Ah, eu acho que... Ou, quer dizer, o que fazer é limpar bem o pasto pra não deixar nascer essas coisas, né? Você escolhe suas vacas pela raça ou não? Ah, eu gosto mais de uma vaca, meu.
Ou é o que tem? São um pouco mais resistentes, né? Aham. Uhum. Vaca holandesa, esse gado mais... Holandês já é mais fraquinho, né? É um gado que dá mais leite, dá mais leite, mas exige muito trato. Exige muito, é. E até o leite é diferente, né? Com certeza, é. Quanto mais tratada, mais leite dá, é um leite mais fraco, né? O que que você faz com o seu leite? Você entrega tudo para o consumidor? É. Eu lembro, o pessoal aí fala. Quando eu faço um queijinho, de vez em quando. Sobra um pouquinho, você faz queijo. É. Essa aqui também tá no vidro também. Mas é engraçado, né? Para ser primeira criança, tudo mansa, né? Deu tudo mansinha. Nenhuma deu enjoada. Tem vaca que se tiver uma pessoa estranha, já não... Pois é. Não deixa tirar o leite, né? Vai ver que de onde elas vieram, acostumada com muita gente, né? É, mas... Hoje, o gado, o cavalo, já é acostumado com gente, né? É. Lá pro lado de Paraisópolis, eu não pude ir num lugar porque o homem tirava no meio do mato. Ele falou assim, nem venha, porque as vacas vão correr o ser. É, antes tinha cavalo, tinha medo de carro. Hoje não existe mais isso, né? Antigamente tinha gente que tinha medo de gente, né? É, chegava visita em casa, as crianças se escondiam. Corria tudo, né? Você não era assim, não, né? Não, o tempo nós não era mais. É, que você nasceu na cidade também, né? Quer dizer, ali era cidade ou era uma vila, assim? Ah, era bem pequenininha. Bem pequeno quando você cresceu, né? É. Ah, 50 anos atrás, lá era... Apesar que Nazaré é até agora ainda. Ainda não é grande, né? Não. Só que agora tá começando muito pessoal de fora, né? Turista tá vindo, né? Mas é tudo canto, eu acho, essa região aqui, porque nós estamos muito perto de São Paulo, aí a turma vem se refugiar aqui, né? É, muito pertinho o acesso, né? É. São Francisco mesmo, né? São Francisco tá perdido de turista. É. Eu acho que tem mais turista do que nativo agora. É, o pessoal dali mesmo vai ficando pouco, né? Vai. Então, mano... No armazém do meu pai, lá falando em... Quando o óleo vinha em tambor de 200 litros. Sabe esses tamborzão de ferro? Sei, sei. E não sei se ele tem ainda a bomba guardada. Ele tinha uma bomba. Saía igual o querosene, numa torneirinha. É, ah, era bombado. Você sabe que eu já vi essa bomba na feira? Eu já vi essa bomba, na feira tinha. Então, daí o pessoal vinha. Com a garrafa? Garrafa, nem essa garrafa PET não tinha. Não, era garrafa de vidro. É. Eu lembro. Vinha assim, ali, eu vinha pôr ali porque ficava liso, escorregava, caía, virava um... E ela tinha, em cima tinha uma regulagem. Sei. Você virava, ela media meio litro e um litro. Que legal. Você sabe que você falou isso aí, eu lembrei que eu ia na feira e vendia óleo desse jeito mesmo. É, não tinha de lata assim. Não tinha mesmo, é. E eu sei, quando era pequeno, Maurício, você brincava do quê? Você lembra? Ah, mas brincava muito de... Esse cavalinho de pau, sabe? Sei. É, que carrinho de rolimã, não? Brincava também. Brincava também. Ah, peão. Peão. Bolinha de gude. Ah, aquele tempo a criançada tinha tempo de brincar, né? Tinha tempo, né? Hoje não tem tempo porque tá no celular, né? Hoje é. Falando em celular, você tem celular, não? Ah, eu tenho do simplesinho. Você tem do simples? É. Pra conversar só. Pra conversar. E a turma vicia naquilo, né? Ah, vicia. Se o sujeito começa a ficar naquele negócio, não quer parar mais. E o outro, o cara tá fazendo um negócio, dá aquele... Que manda uma mensagem, vai que barulhinho, o cara já corre lá pra ver o que que... É verdade. O meu desliga o barulho pra não escutar nada. É, porque é direto mensagem, né? Ah, já que nós estamos falando disso, e televisão, você assiste? Ah, é muito pouco. Não dá tempo, né? Não, eu não... Oh, você tá chegando aqui 5h30. Eu vi você indo embora ontem, você tava escuro, né? É, você termina escuro. É, sete e pouco. Então dá tempo. Toma um banho, janta. Vai assistir os vídeos do Chico lá, né? Mas vocês não fazem uma reza também com a família? Faz. Faz, né? Faz. Toda noite inteira. Toda noite faz. É. Ô, Maurício, o que vocês comiam naquele tempo, assim, que você lembra que era diferente de hoje? Ou você mantém mais ou menos o mesmo tipo de comida? É, eu quase
o mesmo ritmo ainda. Do... Sei. Eu gosto muito de verdura, essas coisas. E antigamente não tinha muita... Então, não comia muita carne, né? Comia bastante carne? Não comia. Não carne comia. De boi era um... Ah, carne de boi não, é. É. Comia mais de porco e frango, né? É. Porco e frango tinha direto, mas... E aí a mãe criava um frango, um porco lá na cidade, não? Tinha umas galinhas, mas sempre criava no sítio. Ah, criava mais no sítio, tá. Porco mesmo era direto. Aham. Uhum. Matava um, já tinha outro no lugar já pra... Sei. A minha avó, também a mãe do meu pai... Aham. Uhum. Ela era... Sempre, porque daí morreu meu avô, ficou os dois moleques tocando a venda, o comércio, mas ela que era ela a matriarca que tinha, da... Ela que tinha que levar as coisas à frente, né? É, então, e ela sempre... Ela foi criada, sabe, no sítio mesmo. Uhum. Então, de porco, frango, ela tinha direto mesmo, nunca faltou. Então, mas assim, das comidas que vocês comiam antes, vocês comiam alguma coisa tipo mais fubá? Vocês já tinham pão? Comia pão de farinha, não? É, pão, até eu, onde, eu morava do lado da padaria, sabe? Então era muito fácil, né? É. Levantava de madrugada e já ia na padaria. Pegar o pão onde quentinho. Onde eles faziam lá, tirava do forno. Uhum. Então você não via muito aquelas comidas lá de roça, né? Que nem aquelas broas, bolo feito na brasa, assim, você não viu isso aí? Não, sempre a mãe fazia também esses... Ah, também fazia? É. E você nunca pensou de estudar e ir para outros cantos, né? Você falou. Ah, não, eu nunca tive. Você já percebeu logo que não era a sua história. É, eu sempre estudava veterinário, mas depois não. Muito já tempo. Já né? E a gente faz bastante coisa. Né? Criação, buscar um remédio. Agora a gente vai pegando conhecimento. É, vai né? Pegando na prática, né? É. Elas não querem largar a raçãozinha, né? É, vai. E eu sei a saúde sua, como que é? Ah, acho que graças a Deus eu... Também boa. Não precisa de nada até agora. Vamos ver até quando vai, né? Ah, mas você, com essa vida que você tem, a saúde vai durar muito pra você. É, eu quero, né, Fim? Ah, mas é. Hoje você tá uma vida muito estressado, né? Pois é, isso é uma coisa importante, né? Que o pessoal não dá muito valor, mas se você tiver a cuca fresca, a saúde melhora muito. É, e quanto mais você tem, mais dor de cabeça você tem, né? Fica pois aquele... é. Você tem que saber ter sem ficar preocupado com aquilo, né? É. Falar em ter, assim, que tamanho que é a terra aqui? Meu que é 13, é o que? 13. É. Você comprou isso aqui? É seu? É. Você escolheu e veio falar assim, como é que você escolheu essa terra aqui? Por causa do quê? Porque já era pasto? É, e por causa de ser perto da perto cidade da também, cidade, né? Daí até aqui eu... Tava... Era sócio com o irmão meu, você. Sei. Era quase 8 alqueiros aqui. Daí eu comprei a parte dele. Ah, tá. E daí tá fazendo uns 4, 5 anos, tinha um terreno vizinho meu aqui. Comprou também. Mais 5 alqueiros. 5 alqueiros e meio, daí eu fui, peguei também. Mas já estava formado alguma coisa aqui quando você chegou ou não? Já. Eu plantei uma pedaço de eucalipto, falei. Aham. Uhum. E a casa já tinha também, só que você reformou, né? É, a casa, esse mangueiro também aqui foi dar um trato nele. Tá precisando de novo mexer, mas... Tá precisando? É o telhado, né, que tá meio... É. Mas dá pra aguentar um ah, tempo, tem, né? Tem uns furos, tem a... É pó de eucalipto isso aí desse, é. Né? Eucalipto é cupim, pega muito fácil ele, né? É, você não tratou o eucalipto? Não, mas também já faz uns 20 anos que foi feito. Aham. Uhum. Já aguentou bem também, né? Já deu a vida dele já, né? É. Mas usa essa eucalipto tratado hoje, aguenta mais, né? Atura muito mais, é. Mas também custa quanto mais caro, eu não sei quanto que é a diferença. Ah, é bem mais caro, é né? É bem mais caro, né? Não, mas assim, tem gente que passa óleo queimado, por exemplo. É, ajuda um pouco, né? Ajuda, né? É, já dá uma... Falando nisso, eu tô vendo ali que tem um negócio de plástico ali, ó. Aquilo é pra você tratar a berne, não? É. É? É. O que tem ali? Levou um óleo queimado, não? É. É isso mesmo, né? Eu tô lembrando do meu tempo que eu usava isso mesmo. É, hoje eu tomava... Aplica muito...
Ivomec, aqueles negócios, né? Mas pro leite também é proibido, né? Vem marcado, não pode. Tem um período pra você. Você tem que ficar sem tirar o leite, jogar fora o leite, né? É. Então você não aplica isso, né? Ah, não, eu. Mas e antes, assim, como que você lembra? Como o vô falava, o pai falava? Ah, antes a turma fazia. Torrava o fumo. Uhum. Que nem o vô não tinha, né? É. E misturava com óleo, com coisa e passava, não, não. Certo. Criolina também. Criolina, é. Não é que nem hoje que. Escuta, e vacinação tem que dar, né? É. Esse aí não dá pra fugir, né? A vacina é 2 vezes por ano, né? Maio e novembro. Aham. Uhum. É vacina pra quê que a turma dá? A fetose. Raiva? É, raiva também vacina. Tem mais alguma, não? E as novilhas de brucelose, né? Ah, brucelose, é. E vacina também contra carbunco, né? Uhum. O bezerro. E aí como que faz? Você pode mesmo aplicar? Você mesmo pode aplicar, não? Pode. Só essa de brucelose tem que ser veterinário, né? Por causa do quê? Que eles vacinam e marcam. Ah, é pra marcar. O ferro quente. Ah, que já vacinou. Que vacinou, é. Ah, eu não sabia assim, não. É, só que tem que ser de 3 a 8 meses. De 3 a 8 meses? É. Porque se passar disso aí, o que acontece? Eu não sei, eu acho que não. Se não faz efeito. Sei, alguma coisa é ruim, né? É. Tem que ser nesse período aí. E esse daí só o veterinário consegue. Só eles que têm acesso de comprar e vacinar, né? Ah, é? Quando já vem, já marca na cara. Aí tem umas novilhas aí que foi vacinado esse dia. É porque agora ele tem o. Você declara todo ano quanto nasce, se dá, por exemplo, marcou lá que nasceu uma fêmea. Daí tem que, nesse período, tem que declarar que foi vacinado. Foi vacinado. E o veterinário declara lá na defesa lá. Tem o currículo de todas as vacas, hein? E os boi também. É, não tem como. E o que você faz com os bezerros aqui? Você engorda ou já vende mais cedo? Ah, vende, geralmente vende. Vende mais cedo? É. Porque você prefere guardar o pasto com as vacas suas, né? É, porque o pasto é pouco também, né? Se for deixando. Não. Você falou que tem cana e napier? É. Esse capim roxo, esse camerão, né? Sei. E a cana, você escolhe alguma variedade especial ou é qualquer uma? Então, tem um. Eu peguei uma muda, veio de. Lá pra frente de Campinas. Sei. Daquela selecionada lá do IAC? É, tem um rapaz que faz pinga aqui. Uh-huh. Ele comprou um caminhão de muda, daí eu peguei um pouco dele. Certo. Eu derrubei alguma coisa aí. Não, é inchado aqui. Ah, inchado. Ele arrumou pra mim. Mas aqui tá difícil. Eu, ano passado, plantei um arrocinho de milho ali. Tem um pedacinho bom ali. Mas coitado, tem gosto comer umas pamonhas, só quando deu de coisa o javali veio ali. Javali veio, né? Deu fim. Detonou. Você ia usar o milho pra comer e depois picar o... É, pra tratar do... Tratar do gado também. Do gado, do porco, mas não... Mas você não ia ensilar não, né? Não, não, eu ia deixar secar. Ah, você ia deixar secar. Mas o javali veio detonou. Primeiro. Caramba. Deixa... Lá em São Francisco tava pegando bravo, lá eles estão fazendo uma espécie de uma ceva que depois prende o bicho lá. É. Ah, pra caçar? É, pra caçar mesmo, é. Não, o bicho é... Não, aquilo lá é terrível. E ele detona, né? Onde ele chega, ele... E não é muito fácil de matar ele, né? Ah, eu não sei se eu queria. Eu nunca encontrei com esse bicho no mato. Ah, depois que me falaram que é até perigoso se você encontrar um bando deles. É, é perigoso, eu não sabia não. E eu andava pros matos tudo aí. É preciso, só que ele percebe, a gente longe, o bicho tem um faro que. É, mas vai que eles estão naquela manada ali e você tá no caminho deles. É, tá uma porca, uns leitãozinhos. É, né? E aí? Fica bravo, né? Você é bravo, bicho. Até tem um. O primo meu tem um sítio aqui em cima, e dele também tá uma cana, uma mandioca, tá levando aí. Mas e pode caçar, não? Ah, não pode, né? Não pode? Mas tem uns lugares aí, umas pessoas que tem autorização, né? Eles fazem um curso lá. Então, mas daí o que não pode é a arma, né? Você tem que ter registrado, tem que... Sim. O modelo que ele conseguiu fazer, ensinaram ele em volta, assim, do...
Quando ele plantou mandioca? Cerca elétrica? Não. É, não, a cerca também não segurou. Não. Ele pegou umas camisetas velhas e jogou esse desodorante, sabe, esses mais vagabundo? Sei. E põe a cada distância, põe um e eles não vieram mais. Olha pelo cheiro. Pelo cheiro, olha só que interessante. Aí cada uns 20 dias vai lá dar mão. Dá uma borrifada de. É, porque o bicho quanto mais vagabundo, melhor, porque é aquele mais fedido, né? Porque o bicho tem um faro, o quê? Olha só. Eu gostei desse truque, acho que muita gente vai aproveitar isso aí, viu? É. Vai escutar isso aí e vai querer fazer também. Porque cerca elétrica, ganha do espaço, o bicho é. Ele rebenta, né? É, ele vai com tudo, hein? Eu acho que o primeiro da fila lá leva um choque e o resto passa depois, né? E ele não tem medo nem de cachorro, nada, né? O bicho é. Não tem medo de cachorro. Ah, ele enfrenta, ele não é. Você já viu esses bichos no mato? Já. Já. É. Só que ele não. Não anda mal que ele para também, tem época que ele some. Sim. Porque ele anda muito, né? É. Ele vai procurando alimento e. Aqui tem pinhão também. Ah, é muito pouco, viu? É pouco. Tinha muito aqui. Ah, você tá falando, mas dá pinhão, né? As árvores. Não, dá, mas eu não sei, eu acho que. Eu lembro esse terreno que meu pai, que a represa pegou lá, tinha muito pinheiro. Daí na época da represa. Que encher, até meu pai serrou tudo. Ah, pra aproveitar, né? É. Ele serrou e fez o quê? Fez tábua, tirou? Fez tábua, vendeu, tinha uma serraria aqui. Aham. Uhum. Então quem ia ficar embaixo d'água? Ia ficar embaixo d'água, né? É. Mas então, aqui ainda tem um pouco de pinheiro. Eu tava falando por causa do porco, né? Às vezes ele aparece na época do pinheiro. É, mas é pouco, o pinheiro é pouco. Já ficou pouco agora. Ele vem na época que tá, o milho tá madurando, né? É. Milho, cana, essas coisas gostam. Batata. Batata, mandioca. Mandioca. Aqui tem um. Tem um compadre meu pra baixo aí, ele tinha umas porcas ali. O javali veio cruzar com as porcas no chiqueiro. Sim. O macho. Veio cruzar. É. Aí saiu aqueles porquinhos, é. Machadinho. Mas dá um porco também que não dá. Diz que é ruim de pegar peso, né? É. Ele é magrinho, né? É, não engorda. Não engorda. Mas a carne eu já comi do javali. É? Já. E eu achei gostosa. Mas assim, o que? Caçado no mato? Caçado no mato. É, não foi engordado em casa, não. Foi caçado no mato. É, porque a turma fala que conforme o que ele tá comendo, um tipo de então, raiz... É, conforme o que ele tá comendo aí que a carne... Um gosto, né? É. Mas o que eu comi, eu gostei. Então aquele lado de São Francisco tem muito também. Tem. Agora tá por tudo, né? É. Eu acho que em todo canto eu escuto o povo falar e vejo tem uns vídeos do Mato Grosso, de Goiás, tudo. E aumentou muito, né? E eu vejo uns vídeos assim, parece aqueles coisas da África, aqueles bandos de animal correndo, né? E a dona Ana, sua esposa, ô Maurício, ela disse que tem muita história, ela não vai contar, né? Como é que você conheceu ela? Ah, não, mas aqui ela morava onde eu moro hoje lá, sabe? É. Sempre eu tinha amizade com o pai dela. Era conhecido de tempos já. É, deu certo. Mas ela cresceu na roça ou não? Então, onde ela morava ali... Era roça. É, só tinha uma casa do uma casa da avó dela, uma casa antiga e uhum. Daí já a avó dela morreu, já venderam, já lotearam, agora virou. Ah, agora virou bairro. Virou bairro já. Era sítio. Era sítio, né? É. E o que você acha desse crescimento da cidade, essa chegada de turista, pra onde que nós estamos indo, como que você percebe isso? Ah, num ponto é bom, né? Porque... Fica mais... Só que não sei, vai tirando a liberdade, né? Tira a liberdade. E no, mas no ponto que é bom, você fala por causa do quê? Ah, não, que nem o pessoal ganhar dinheiro, turismo, vende. Ah, sei. Tem mais recurso, né? De ser. Porque hoje a turma. Uma procura muito, né? Leite, queijo, qualquer coisa. Eles querem as coisas mais artesanal, né? É. E quem procura geralmente sabe o pessoal de fora mesmo. De fora que gosta, né? Tá certo. Tá cansado de comer de coisa de supermercado, né? É. Só que vai acabando a liberdade, coisa, né? Vai ficando. Sei. Que nem aqui mesmo nessa estrada. Sempre andava a cavalo. É, agora tem muito carro. É. Mansar um bezerro. Meio sair pra estrada, agora tem nem né, final de semana passa um louco aí que. De moto, né? Correndo. Moto. É verdade, é.
E a turma não respeita muito, né? É, eles têm a velocidade da cidade aqui na roça e complica, né? Quando agora, esses tempos agora parou. Porque o negócio tá acontecendo aí, né? Então proibiu tudo. Mas aqui, tem muito essa chácara, ela tá alugada pro final de semana. Ah, tem dia que amanhece aquele. Da barulheira? Barulheira. Aí é ruim, viu? Aqui mesmo tinha nem aquele tiro alerta, aqui não tinha nem como escutar o rádio ali dele. Você tá brincando? É. Ah, é? É, então eu já tava querendo alugar sua casa, já não sei se eu quero vir morar aqui depois, não. Até tem um rapaz que mora em cima mas aí. Mas parou por causa da pandemia, né? Não, mas aí tem um senhor também que. Eles reclamaram. Tem um sítio na frente, nós fizemos um. Um barcinado. Ah, né? Deu uma. Ah, é, tem que respeitar, né? É, a pessoa confunde, né? É que nem esse rapaz que mora em cima aqui, ele falou pra mim, mas o pessoal é acostumado com tanto barulho. Que pra eles é pouco é isso. É que né? Ele chega no sítio, ele vê aquele silêncio, coisas fica. Incomodado. Fica é verdade, não, é verdade isso mesmo. O silêncio incomoda. Nascido e criado aqui, vai acabando, né? Então, você conhece outros igual você, assim, que tá, continua tirando leite, continua morando na roça? É, eu tenho um compadre meu aqui, um vizinho comigo, ele ainda é o mesmo. Mesmo batidão? Mesmo batidão também. Tira leite, México. É, mas é difícil, mas por isso que eu vim aqui na hora que a sua filha Jamile falou, eu falei, ah, deixa eu ir logo, né, porque... Essas coisas assim não é qualquer lugar que encontro, não. Eu nem sabia, eu falo a verdade pra você, gente que usa o carro de boi pra transporte ainda, eu não lembro de outro, não. Usa no desfile, tem muito, né? É. Que nem o seu amigo Paulo tava falando, que ele foi a 22 desfiles no ano passado. É, o Paulo gosta, né? Ah, hoje a turma quer coisa mais rápido, né? É mais rápido, tá falando, é um trator, coisa... E por que você não tem empregado aqui? Você contrata por dia aqui, quando precisa? É, quando precisa eu... Tem um rapaz aqui. Roça o pasto? É, não... Mas roça... Mas roça que jeito? Ah, roça na foice. Roça na foice? É. Ah, então. Então, ontem a gente tava conversando com as suas filhas, né? Elas são formadas, né? E trabalham. É. Mas elas estavam com a ideia de... Estão com a ideia, né? De fazer um alambique aqui. É. Você tá animado com isso, não? Ou é coisa delas? É, elas coisas também... É, tem que dar uma força também, né? Sim. Se elas gostam e... Mas é elas que estão montando o projeto e tudo, né? Elas estão fazendo. Eu senti nelas, assim, pela conversa, que elas estão querendo voltar... Animada. É, animado pra voltar às origens, assim, né? É. Até aqui e outro... Aqui o acesso é bom, é bom, não, o lugar é bom pra isso, né? É. Vocês estão num lugar bom, privilegiado. E hoje o sítio, a gente pra sobreviver do coisa, tem que ser um negócio. Não sei que é um negócio do turismo, fazer um. Eu acho que o turismo é a melhor saída. É. Você mantém esse tipo de vida e abre para as pessoas ver como que é esse tipo de vida. Sem fazer teatro, né? Esse jeito mesmo, assim. Pode mudar muito, né? Ao se mudar muito já não é mais o que o turista quer, né? É. Ele quer o real. E se for um negócio tudo mecanizado, tudo tá cansado de ver já, né? É, muito limpo também, né? É. Não tem graça. Tem que sentir o cheirinho da bossa vaca. É, tem que ser um negócio natural, né? Sujar o pé. É, hoje em dia tudo mudou, né? Turma, essas grandes leiterias mesmo, é tudo... Até pra tratar do gado, é tudo com máquina, né? Você nunca pensou de mecanizar aqui? Ou pensou e desistiu? Ah, eu desisti um tempo até vim comprar uma ordenhadeira. Aham. Mas depois que eu comecei a ver, o negócio também é pouco leite, depois pra lavar aquilo. Então eu fico pensando, porque pra lavar, pra ser pouco leite assim, né? É um trabalho também. E outro, se não lavar bem lavado, você imagina aquelas mangueiras, coisa. É, eu fico imaginando aquele leite ali dentro da mangueira, você tem que lavar muito bem lavado. É, pra tirar o... E aí já é produto que você vai botar, né? É. Que seja uma água sanitária ali, já é... É, será que essas novilhas que vieram é tudo do mesmo touro ou não? É, mas essa aqui não, essa aqui é outro gado já. Ah, esse é outro gado. É, mas essas pretas, aquela vermelha ali... É tudo do mesmo touro.
Pega um pista, vem, pega um pista, vem. Pista, vem. Essa aí já é suas antigas, né? É, essa vaca não é mais. Mas foi mochada também, ela tinha um chifrinho muito, muito feio, aproveitou e... Que jeito que mocha? É cortando e cauterizando, não? É, ela aplica anestesia, né? Daí você dorme, aplica anestesia local, daí abre ali, corta e depois costura. Costura? É, dá uma corda que tá tudo em ponto. A conquista vai cagar agora, ó. É a primeira, ó. Engraçado, viu? Já tá deitado ali agora, tá lá. É. Isso aqui é vez. Acho que umas duas crias atrás deu. Deu gêmeo. Deu gêmeo. Essa é grandona, né? Aí você fica contente quando dá gêmeo, né? É, mas deu duas novilhas, bonita, mas as duas novilhas não emprenhou. Não? Não. Eu vendi ela, tava com quase 5 anos e não... Mas você sabe que eu já ouvi uns veterinários falar que gêmea às vezes dá esse problema mesmo. É, então, e as duas igualzinho. Mas não... Não pegou a cria? Não. Por que que as... Você limpou as outras também, assim, não? Não, as outras tinham bezerro, não... Ah, essa sem? É, essa aqui eu já vendi o bezerro dela. Ah, essa tá... Ah. Eu vi você fazendo isso ontem também. Ela deu... Há um ano e um pouco já que ela... E o leite desce? Desce. Desce. Ela tem vaca e não dá leite sem bezerro, né, gente? Então. Já saí ela... E daí, o que você faz? Encarta um outro bezerro nela? Como que é? Não, mas ela desce aí. Então, mas assim, quando não desce, né? É. Daí tem que dar um jeito de pôr outro. Quando morre o bezerro, geralmente tem vaca, a gente tira o couro do. Sim. Do bezerro que morre. Já, isso, agora tô lembrando, é. E daí você põe pra mamar, geralmente ela vai cheirar, quando você põe o couro do. Você põe o couro do outro, do filho dela. E sempre quando ela, que nem agora que ela mijou, você pega o bezerrinho e põe no. Sei. Na urina ali pra ir pegando. Pegando o cheirinho dela. É, ela vai indo, vai nela. Que legal esse truque, né? E ela dá algum leite? Bastante leite ainda, pelo jeito. Oi? A uva tá grande, né? De leite. Tava com quantos meses, bezerro? Que eu vendi? É. Ah, ela tem 7, 8 meses já. Nossa. E ela tá adiantada no... E daqui pra frente, Maurício, o que que você pretende, assim, continuar nessa mesma... toada sua aqui, ou você quer modificar alguma coisa aqui? Ah, não, continua desse jeitão mesmo. Tá bom esse jeito. É, tá. De saúde, Deus dá saúde pra gente, vamos que vamos. Você tem peixe aqui, não? Eu tenho um tanque ali, eu tenho umas tilapinhas, mas... Bom, meu aqui o que tá... Pois a água, a minha aqui, a mina tá muito fraquinha, acho. Mas tá diminuindo, você acha? Tá. É? Então, eu... Onde as nascentes, eu cerquei tudo, sabe, com o gado no... Deu uma melhorada, mas vamos ver agora se... O que será que é, né? Eu sei que o cismado, às vezes, o povo fica fazendo muito poço artesiano e tira a água antes dela chegar aqui. Eu tenho essa impressão. A tua fala que é o... Eucalipto, braquiara, né? Mas eu acho que ajuda também, né? É, ajuda, atrapalha, né? É. Ajuda a diminuir, né? Você tá falando. Mas a região aqui diminuiu muita água. A região toda diminuiu? É, aqui um passava na vargem ali, era um riozinho mesmo, agora, coitado. Tá fraco. Nossa, essa região nossa aqui, quando era tempo das águas, que eu falava janeiro, fevereiro, chovia 15 dias sem. É, agora tá menos mesmo. É, agora dá uma chuvinha aí, mas é. Ontem a gente tava falando, eu queria falar de novo aqui. A galinha quando caga assim no coxo dos animais, assim, o animal não gosta, né? Ah, não. Se não limpar bem, o gato tem que limpar bem. É nojento, né? Ele não come, mas não. Mas tá certo, né? É. Vai comer porcaria. Mas a galinha, gente, no sítio é bom, assim, coisa que pega muitos bichos também. Pega bichinho, cobra, aranha, cobra, né? Aranha. Escorpião tem por aqui, não? Não, eu nunca vi aqui. Ah, eu também nunca vi escorpião pro nosso lado aqui. Agora cobra tem bastante aqui. Cobra tem, né? O que mais que você tem? Você tem a galinha, tem o porco, tem a vaca. É, tem um.
cavalo também? Tem cavalo. Ah, você falou do tanque ali. Tem alguma coisa no tanque dos peixes? É, tem umas tilapinhas. Ah, umas tilapinhas você falou, é. Mas você dá de comer pra elas ou elas? Não, de vez em quando jogam um pouco de pão, resto de comida. Ah, tá. Não é ração não, né? Não. Esses peixes também com ração não tem muito sabor, né? Eu também acho que não é boa, não é a mesma coisa não. Eu não gosto não. Prefiro a comida natural. Você terminando o leite aqui, você já vai picar o capim ou você vai fazer outra coisa antes? Não, daí eu vou cortar um pouco de cana. Vai cortar a cana? É. E você, quando era criança, você imaginava o que você ia ser quando adulto, não? Ah, não, eu sempre pensei em mexer no sítio mesmo. Pensava nisso mesmo? É. Era o que você queria? Eu trabalhei até no... já fui até bancário. Ah, você foi bancário? Nossa! Mas eu entrava... depois que era 9 horas que abria a agência. É. E saía 4, 5. Mas eu ia de madrugada, tirava o leite. Depois você ia trabalhar. Ia trabalhar à tarde e embora pro sítio fechar bezerro. Nunca deixei de. Nunca deixou de sujar o pé, não. É. A gente que gosta, não. É isso aí, hein? Não para, né? Eu vou pegar umas cenas aí da. Aqui em volta. Depois a gente, na hora que você for cortar a cana, aí você me dá um toque. Tá. Tá bom? Acabando aqui, nós vamos tomar um café, agora nós vamos. Ah, tem que tomar café, né? Você trouxe o café ou vai ter que fazer ali? Eu acho que a Ana, que a Jamila vai vir daqui a pouco. Ah, vai vir, ela fala que vem mesmo, é. Eu tomei aquela sopa de ontem mesmo. Ah, já sei. Já tomei a sopa já. É bom, né? Eu gosto, né? Eu perguntei pros seus boi quem que amansa eles. Ah, acho que a gente mesmo que amansa. É você mesmo? De vez em quando compra os mansos já. Sei. Esse daqui é um dos boi. Esse é um dos boi. Só que ele é onde eu cerquei lá na nascente lá onde é. Ele escapou. É, ele começa a pular a cerca e sabe que fica o pastinho verde? Ah. Ele meio fechado sozinho aqui. Meio separado. E aí trato dele aqui. Aí você vai soltar as vacas lá agora e trazer os outros bois. É, eu vou trazer mais. Quantas juntas você tem? Esse boi mais grande eu tô com duas juntas. Mas você usa as duas ou só uma já dá pra trazer o capim? Ah, eu trago uma. Uma só, não precisa, né? É, porque se é muito boi, ele começa a macetar e pastar muito, né? Então, aquela hora, depois a gente vai lembrando. O outro que a turma usava também. Remédio antigo? É, pra... geralmente novilha, quando dá cria, tem novilha que incha muito a ubra, né? Sei. Ela fica muito... então eu lembro que a minha avó, meu pai, usava folha de rosário. Sabe? Sei, daquela conta, sei. Então, pegava a folha daquela lá e fervia com sal, fazia uma salmoura. E banhava. E banhava cedo e à tarde. A folha do rosário, é. Olha que legal. Você sabe que eu gosto dessas coisas, né? Porque você tá falando, né? É. Eu gosto demais desses remédios antigos. Vou soltar. Vai soltar por lá? É. Eu vou por cima então, né? Isso. Eu vou pra estrada ali. Vou pra estrada. Eu desejo não solto, gente. Não, né? O bezerro fica separado. É, senão você não tira leite à tarde, né? Essa cerca aqui não é elétrica não, né? Não, não é. E o outro que o meu avô também dava pro cavalo. Não sei se você já viu aquela turma chamando de caiapó. Não conheço. É uma frutinha, dá um cipó. Não conheço. Nem ouvi falar isso. Só que eles colhiam sexta-feira santa, antes de sair o sol. Nossa, essa é legal, viu? Já sabia no mato, já via onde tinha mais ou menos. Caiapó? É. Que cor que é essa fruta? Ela dá um meio amarelinho assim, depois eu tomo... eu lembro que eles colhiam bastante e depois apanhava num arame, assim que nem um rosário, sabe? Deixava Sei. Secar. Uhum. Ela dá uma sementinha. E é pra usar pra remédio, pra quê? Pra limpar pelo? É pra
garrotilho. Ah. Ajuda os pectorais, sabe quando sei. Tá? Só que tinha uma dieta também, o cavalo dava aquela lá, tinha que ficar não sei quantos dias lá sem... Sem comer outra coisa? Não, sem usar. Ah, tá, sem usar o animal. É, tinha que... Eu não lembro quantos dias era, mas tinha um período daqueles... Vamos ver se eles não vão assustar comigo aqui. Esse aqui que é o tanque? É, tem um aqui, tem um outro do outro lado lá. Tem uma selapinha aí. Eu ia te perguntar do capim. A braquiária não tinha, né, quando você era criança. Ah, não. E o outro, braquiária acabou com tudo, o resto das coisas, né? É. Capim gordura, não tem mais. Até o sapê acabou, é, né? É, nós estávamos conversando ontem. Aqui, Chico, tinha umas... Essas jabuticabeiras antigas. Uhum. Era do antigo dono, que tem... Nossa, essa é velha, hein? Tem mais de 100 anos. Tem uma que já morreu ali, né? É, então tem acho que 4, 5... Ah, tem mais, né? Tinha mais. Mas acho que é a idade também, né? Eu acho que tem uma hora que não dá mais, né? É. Aí, esses cavatinhos aqui, eu tô amassando eles também, Chico. Ah, é? É? Esse aí vai ser também. Ué, mas e daí não precisa ter chifre? Ele vai sair, é que é novinho. Ah, não saiu ainda o chifre. Aí esse daqui é os boi, os 4 boi mais velhos. Tem um lá e tem esses 3 aqui, ó. Pô, é sempre da mesma cor, pai. E por que é isso, né? Que escolher da mesma cor. Outro dia um rapaz lá de Paraisópolis falou que tem que rimar o nome dos boi também, né? É. Quando ele é par, né? Com outro. É isso mesmo? Tem que botar nome parecido? É! Esse aqui vai embora pra lá, vê. Aqui dos dois lá mesmo é o... Cenário e Senado. Cenário e Senado. E esse daqui com o outro lá é Jeitoso e Lembrado. Jeitoso e Lembrado. Vai fechar aqui, não vai? Não, eu vou deixar aberto. Vai deixar aberto? Pode. Esse aí qual que é? Que é o Jeitoso. Jeitoso. É Jeitoso e Lembrado. É. Lembrado é nome engraçado pra boi. É. Agora aquela onde mora lá em São Francisco, que é bonita, a água lá, né, Chico? Ah, lá tem muita água. Eu acho que é isso que o povo gosta lá também. É. Ô lugarzinho pra ter água, viu? Bom dia, dona Jamile. Bom dia. Ó, pessoal, essa aqui que é a responsável de eu estar aqui, viu? Ela que entrou em contato pelo zap para fazer propaganda do vô e do pai dela. Ah, é verdade. Eu já falei do seu nome, quero te apresentar agora, viu, Jamile? E agradecer. Imagina, que você convidou para vir nesse lugar. Ó, vocês me deram uma recepção de rei. Eu tava falando pra Adriana, eu falei assim, Adriana, você tem que vir aqui, porque eu tô muito bem tratado aqui. Ah, que ela venha mesmo, viu? Vai ser um prazer. Ah lá, Adriana, escuta aí, ó. É, tem que vir, viu, Adriana? Eu achei que já tava vindo até. Pois é, tinha roupa de cama pra ela, né? Tinha. Tinha a gente tudo, preparou tudo. Tudo preparado pra ela aí. É, mas não vai faltar oportunidade, né? É, vamos querer voltar aqui, sim. É. E aí, você vai entregar o leite do pai? Vou. Hoje Legal. Eu vou levar pra ele. Beleza. Não é todo dia assim, não. É não, só hoje mesmo. Hoje é só pra ele mostrar o carro de boi, né? É. Já prendemos boi, daqui a pouco ele vai encangar, que fala, né? É. Cangar os bois. Encangar. Mas como você sabe os endereços que o pai leva? Ah, é fácil. Ah, é? Eu tô acostumada. Ele dá o nome das pessoas? É, dá. Nazaré pequenininho, né? É. E a gente conhece todo mundo. Legal. Aí meu avô, acabei de encontrar com ele já. Ah, é? É. E aí, vou lá de tarde? Isso, aí ele foi dar mamar pro bezerro, uh-huh. Agora.
E aí eu já avisei que vai lá à tarde. E o tio, o irmão dele, vai também? Não, não conseguiu falar. Ah, eu não falei com ele ainda. Tá bom. Vou falar agora. Então tá jóia. Mas você vai lá comigo, né? Vou. Porque o vô parece que é meio surdinho, então é capaz bastante. Dele escutar melhor a neta do que eu. É, já tô acostumada, mas eu vou sim. Então tá jóia. Vou deixar. Tá bom. Cortar a cana agora? É. Em Piracaia, não sei se você conhece. Conheço. Daí foi um pessoal. Nós fomos andando daqui lá, sabe, com os bois? Sei. Eu tava com 6 bois, o Paulo. Daí tinha um morrão pra chegar pra onde nós fomos lá. Tinha um rapaz de charrete e no morro o boi sobe bem. Devagar, né? Chegou lá em cima, o cara falou pra mim. Falou, viu? Vou fazer uma pergunta pra você. Você vai morrer com 100 anos, você não tem estresse, você não tem nada, mexer com um negócio tão lento de sair. Você tem que ser uma pessoa muito calma pra falar, ah, é boi, não pode. Ter pressa, né? Não pode ser apavorado, né? É, tem que ter Vai picar alguma coisa agora ou não? Não. Não, agora só vai descarregar. É, eu vou deixar o carro carregado. Ah, você deixa carregado? É, daí eu atalho a água que for picar. Metade, depois metade eu guardo aí. Ah, eu gostei desse truque aí, bota um. É, não fica. Vai. Força, mano. Segundo o boi já tirou. A tarefa dele já. A tarefa dele está encerrada já. É. Ah. Tem uma cana mais longe ali que eu coro quando está cortando lá, daí anda mais. Né? É isso aí, Samari. Acho que nós podemos encerrar o vídeo então. É. Agradecer você. Opa. E concordar com o rapaz aí que falou que do jeito que você lida com o carro de boi, você vai chegar no 100 facinho. É, tomara Deus, né? Você quer viver bastante. É, amor. E com saúde, né? Ah, é importante. Deus ajude é isso, que né? Com saúde. Se quiser, né? Com saúde pra nós, que o importante é isso, né? É, a gente tá inteiro, né? É, tá. Viver pra metade, não. É. Agradecer por você vir filmar a gente aí. Nossa, então a gratidão é mútua. Foi bom pra todo mundo. Mostrar pro pessoal aí, né, como é que é. Um pouquinho de como que era antigamente e ainda existe ainda, né? É, a gente faz força pra preservar um pouco, né, Chico?